Fala, povo do mato. Estoquezinho de lenha aí, galera. Aqui tem feito 10, 12 graus aí de madrugada. Muito vento, previsão de temporal aí para sábado e domingo. O sul aí tem sido bem castigado aí com temporal. Eu já deixei um estoquezinho de lenha aí garantido. Pelo menos para hoje à noite e à madrugada. Agora são 2h40 da tarde. Preparando aqui um foguinho, um braseiro, para fazer o meu almoço. O povo fala aí que eu fico ostentando picanha na pedra, galera. Ó, um filezinho agulha agora. Mufatão super do coração. Esse canal não é jabá do Mufatão, galera, mas eu sou fã aí do Pedro Mufato. Quem conhece aí e acompanha a Fórmula Truck, é um dos pilotos mais experientes aí da Fórmula Truck. E o Pedro Mufato aí é dono do hipermercado Mufatão, supermercado. Então, não sou patrocinado pelo supermercado, mas se o Pedro Mufato quiser patrocinar a carne e a batata doce aí para os campos do Nambrós, eu aceito, não vou ficar ofendido não. Então, esperando o braseiro dar uma sentada ali, eu vou fazer uma carne aí na panela, na frigideira, ó. Beleza? Até mais, galera. Aí, povo do mato. Deixei ela marinando aí, limão, alho. Agora joguei um sal em cima aí. Chimichurri argentino, alho. Antes eu pré-aqueci ela ali na brasa e derreti manteiga. Então tem manteiga embaixo aí. Bora meter isso aí na brasa. Vamos lá. E pensa num braseiro quente, galera. Nervoso o trem aqui. Bora. Vamos ver se presta isso daqui daqui a pouco. Enquanto isso, minha carne tá aqui em fogo médio. Marinando na manteiga. Daqui a pouco eu vou virar ela. Galera, se vocês pudessem sentir esse cheirinho. Rapaz, pensa numa carne cheirosa. Sei, as moscas querem. Não sei se prestou não, para as moscas estarem rodeando aí. Por onde começar? Uau, tá super macia. E aí, povo? Servidos? Tá desmanchando. Bora. Pessoal, vou ter que deixar vocês e vou me aventurar aqui, tá? Se eu não voltar, é porque não ficou bom. Esplêndido. Abraço a todos.